Mais de 70 mil pessoas com deficiência que recebem o benefício de prestação continuada vão responder a um questionário. O governo quer descobrir por que alguns alunos não estão na escola. Nicole, de 10 anos, tem síndrome de Down, um distúrbio genético. Segundo a mãe dela, depois que começou a frequentar a escola, melhorou a sociabilidade e no desenvolvimento da fala. Ah! E essa letra? É! E essa? I! O dia que ela não vai para a escola, ela fica até nervosa. Tá aprendendo a se comunicar também melhor em casa com o irmão. Na parte social, tá excelente. Nicole recebe todo mês uma bolsa de um salário mínimo, do benefício de prestação continuada. Tem direito a receber pessoas com deficiência com até 18 anos e com renda familiar por pessoa de até um quarto do salário mínimo. Dinheiro que faz diferença no orçamento. Não tem como eu trabalhar fora. Já tentei, mas fica impossibilitado. Então Um dinheiro é uma ajuda bem-vinda, um BPC. Cerca de 70% das crianças e adolescentes com algum tipo de deficiência que recebem o benefício de prestação continuada frequentam a escola. Mas o governo quer saber por que o restante está fora da sala de aula. Por isso, até dezembro, devem ser visitados 70 mil beneficiários. Cada família vai responder um questionário. Para promover essa ação, o governo federal aumentou o valor pago aos estados e municípios pelo programa. Esse recurso que vai ser transferido aos municípios e ao Distrito Federal vai ser no sentido apoiar, né, a busca ativa dessas crianças, desses adolescentes, que serão visitados por técnicos, né, do município, para o levantamento das principais barreiras que impedem o acesso e a permanência na escola. Em 2007, ano em que foi lançado o programa BPC na escola, eram cerca de 340 mil beneficiários com deficiência com até 18 anos. Apenas 30% deles estavam na escola. Em 2011, o índice se inverteu. Cerca de 70% estão matriculados. O BPC na escola faz parte do programa Viver Sem Limites, lançado em 2011 para garantir os direitos das pessoas com deficiência. O Plano Viver Sem Limite, ele articula políticas de 15 ministérios e outros órgãos, né, da Administração Pública Federal, no sentido de que todas as ações sejam articuladas, sejam pensadas para não excluir, para já garantir que a política pública seja efetiva para todas e todos.